Fábio Ruivo, mais conhecido como DJ Ruivo. Hoje ele é uma referência em produção de novos talentos do mundo do funk. Muamba Beats! Ele foi ganhador do programa Astros do SBT em 2008. Contratou um DJ, o DJ Ruivo, que é um dos mais conhecidos de São Paulo. Misturando com o funk, se você pegar a Tatizac, é um reggaeton. Inclusive lá na Baixada tem um DJ chamado DJ Ruivo, que é o rei do reggaeton. Salve, salve, rapaziada. Eu sou o DJ Ruivo, produtor dos maiores nomes do funk de São Paulo e do Brasil, certo? Tô aqui convidando você, que é MC, que canta um funk, um rap, pra vir gravar aqui no mês de julho. Abrimos a agenda de julho, entre em contato no WhatsApp, saiba como participar, como agendar seu horário, certo, irmão? É o seguinte, aqui a gente faz todo o planejamento pra sua carreira aí, pra estar lançando sua música no mercado, incluindo mixagem, masterização, direção vocal, toda assistência pros MCs, gravando aí os maiores softwares, com os maiores equipamentos. Então você que é MC, não perca tempo, já incluindo divulgação em todas as redes sociais, a gente já sobe automaticamente essa música pra plataformas digitais. São diversas plataformas aí, Spotify, Google Play, iTunes, Deezer, certo? Aqui a gente faz um campo harmônico, às vezes o MC não tá preparado. Vamos fazer todo o trampo com vocês, certo, rapaziada? Tamo junto, 2018, DJ Ruivo.